Oi, gente! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim, porque comigo tá tudo jóia, tá tudo ótimo, pessoal, e vai ficar melhor. Porque hoje, gente, eu tenho uma receitinha pra passar aqui pra vocês pro canal, uma receitinha super, super, super deliciosa, pessoal. Bom, gente, primeiramente eu quero agradecer a Deus e a vocês por estar aqui comigo, por estar acompanhando meus vídeos. Pessoal, obrigada a todos vocês que assistem os vídeos, que comenta, que compartilha e que dá aí o seu joinha, que é muito importante para o canal. E quero pedir também, gente, vocês que vê os vídeos e não são inscritos, pessoal, se inscreva no canal, por favor, para dar uma ajudinha aqui para o canal, pessoal, para mim fortalecer mais imagens, para que esse canal venha expandir aí no YouTube e venha crescer, pessoal. Então, gente, eu vou passar para vocês uma receitinha, pessoal, de bolo de milho verde, pessoal, isso mesmo, bolo de milho verde com requeijão e goiabada. Gente, esse bolo é maravilhoso, além dele ficar, pessoal, muito lindo. Vamos lá, gente, a receita é super prático fazer essa receitinha, pessoal. Eu vou mostrar aqui para vocês, tá, gente? É os ingredientes que a gente vai estar usando aqui nessa receita. Vamos lá. Então, gente, eu tenho aqui também, gente, um segredinho para vocês. A goiabada. Pessoal, essa goiabada, eu tenho que passar ela na farinha de trigo, porque senão, pessoal, se a gente não fizer isso, a goiabada ela vai, quando ela o bolo estiver assando, ela vai derreter e vai pro fundo do seu bolo. Então, pessoal, é necessário você passar ela na farinha de trigo, tá, meus amores? Ó, eu já passei aqui, pessoal, para adiantar a nossa receitinha, ó. Tô colocando aqui esses pedacinhos. Eu já passei para poder adiantar a receitinha, tá? Então não esqueça, gente, passar a goiabada na farinha de trigo, tá? Então, gente, vamos estar usando nessa receita 3 ovos, tá? Um copo de requeijão, uma coisinha de milho, tá, gente? Isso aqui é como é um potinho, mas é uma lata de milho, fermento em pó. E eu tenho aqui, gente, floco de milho. Vocês podem estar usando o fubá ou a milharina, é a mesma coisa, né, gente? Tudo é milho. E açúcar. E, pessoal, vai ser a medida do nosso bolo de açúcar, de floco, vai ser só essa vasilhinha aqui que a gente vai medir. Eu vou escorrer, pessoal, essa aguinha aqui, ó, porque eu não gosto de estar utilizando, e já volto. Então, gente, eu vou estar usando também leite integral, tá? Essa medidinha aqui, tá, pessoal? Eu vou colocar aqui. Leite integral. Os ovos, tá, pessoal? Eu vou quebrar aqui os nossos ovos. Os 3 ovos. Vou adicionar aqui. Vou colocar, meus amores, também 3 colherzinhas de margarina. Gente, vocês podem estar colocando óleo, tá? Se vocês quiserem usar o óleo, vocês podem estar utilizando meio potinho desse aí, gente. Meia xícara de óleo, tá? Eu prefiro colocar, pessoal, margarina, tá? E vou estar, pessoal, utilizando também isso aqui de milharina. Milharina, floco de milho, que vocês preferirem aí, tá, pessoal? Isso aqui é o floco de milho que eu tô utilizando. E açúcar, meus amores. Agora, pessoal, eu vou adicionar açúcar. Eu já dei uma batidinha de leve para poder não ficar muito pesado no liquidificador, tá? Você pode botar devagarzinho, poder não pesar muito o seu liquidificador, tá, pessoal? Vai botando os ingredientes devagarzinho para não pesar demais aí o liquid. Dá uma mexidinha para dar uma força para ele. Não custa nada, né, gente? Dá uma forcinha pro seu liquid.
para não estar queimando ele. Por último, gente, vamos colocar o fermento, tá? Eu vou colocar uma, duas colheres e meia, tá? Do fermento em pó. Agora, gente, eu untei a forma com margarina e farinha de trigo. Aí vocês falam, ó, você não tá fazendo bolo de milho? Sim, pessoal, tô fazendo de bolo de milho. Porém, eu me sinto mais segura untar a forma com a farinha de trigo e margarina mesmo, tá? Porque você não corre risco do seu bolo grudar, tá, pessoal? É o meu jeito, tá, gente, de fazer. Cada um tem seu jeito, né, pessoal? Cada um aprendeu de uma maneira, né? Aí, pessoal, eu tô colocando aqui, ó, na forma. Você untar sua forma com farinha de trigo, gente, não vai mudar o gosto do seu bolo, não, tá? De jeito nenhum. Agora, meus amores, eu vou colocar aqui, ó, as goiabadas, tá? Pode ir colocando assim por cima mesmo, ó. Que ela vai descer e vai entrar lá no seu bolinho, lá embaixo. Ou não vai lá pra baixo, não, porque ela foi passada na farinha de trigo. Então, é importante passar ela na farinha de trigo, tá? Aí vai colocando assim, tá, pessoal? Eu vou colocar agora, gente, o requeijão. Ó. Copo de requeijão. Aí vou adicionar, pessoal, esse requeijão aqui, ó. Vou adicionando assim mesmo, essas colherzadas, ó. Você bota o tanto que vocês quiserem, tá, pessoal? Se você quiser o seu bolo com mais requeijão, você bota o pote todo. Se você quiser com menos, você coloca até a metade. Gente, isso aqui é tudo de bom. É maravilhoso, pessoal. Pensa num bolo gostoso. Então, gente, olha aqui. Agora, pessoal, pré-aqueça seu forno. Antes de você começar a bater seu bolo, você pré-aqueça seu forno em 180 graus, tá? E coloca lá, gente. O meu forno, gente, é um forno elétrico. Ele vai assar entre 50 minutos e 210 graus, tá? O meu forno vai até 210 graus, 50 minutos, tá? Aí vocês veem aí o forno de vocês. Você tem 80 ou 200. Como o meu, né, que o meu é 210, vai até 50 minutos, tá, pessoal? Vai, muda de forno pra forno. Então, até daqui a pouco, meus amores, vocês vão ver essa maravilha aqui, ó. De bolo assadinho. Então, pessoal, olha aqui o nosso bolinho, ó, já tá assado, tá, pessoal? Ficou muito, muito, muito show de bola. Você não imagina o quanto tá gostoso esse bolo, ó. Ó, que delícia, minha gente. Eu vou partir aqui um pedacinho pra vocês verem como que fica. Gente, ele tá se desmanchando. Aí, gente. Deixa eu pegar aqui um garfinho. Ó, pessoal. Essa partezinha aqui, ó, que tem o queijo e a goiabada, se misturou, ó, gente. Tá muito quente, né? Gente, a goiabada e o requeijão fica muito bom.
Dá toda a diferença no seu bolo. Ó. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado dessa nova receitinha aqui no canal. Se vocês gostou, dá aí aquele joinha para que o canal possa crescer mais e mais, tá, gente? Não esqueça de deixar o seu joinha, que é muito importante para o canal. E, gente, vocês que não são inscritos, se inscreva, ativa aí, pessoal, aquele sininho para vocês não perder as notificações, tá, gente? Novos vídeos aí que eu vou fazer pro canal, novas receitinhas. Aguarde, porque vai chegar muitas receitinhas, mais e mais. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado dessa delícia, tá? É bolo de milho com goiabada e requeijão. Tá bom? Então fique com Deus. Beijo, beijo da Franci e tchau! Até o próximo vídeo, gente!